Deus que me cura, és o Deus que me salva, és o Deus que me ama, sou livre pra te adorar. Há um pouco mais de 1 ano e meio atrás, eu descobri que eu tinha um tumor maligno, um câncer na tireoide. E eu descobri muito por acaso, creio que guiada pelo Espírito Santo, e alguns exames que eu fiz rotineiramente mostraram isso. E logo eu busquei auxílio médico e fui operada, e crendo que Deus estava no controle de todas as coisas. Mas mesmo os 2 tumores sendo pequenos, já apresentou metástase nos linfonódulos, e eu fiz a retirada de toda a tireoide e esvaziamento cervical. E mesmo assim, eu tive que fazer uma alta dosagem de iodoterapia e fiquei 7 dias em isolamento por causa da radioatividade. E nesse período eu me dediquei a buscar a Deus e escrever algumas canções. E essa canção que você vai ouvir, eu escrevi nesse período. E o que Deus fez na minha vida foi algo muito especial nesse tempo todo. E logo que eu cheguei de novo ao médico, levando os meus resultados de exame depois da cirurgia, a médica falou assim: olha, vendo a primeira página do seu exame, eu posso dizer que você está curada. Só que quando chegou nessa última página desses mesmos exames, ela falou assim: olha, eu vou ter que mudar o que eu disse, porque você tem alguns anticorpos que não me deixam dar segurança de que você está curado. E eu tive que esperar 1 ano para receber essa resposta, dizendo que realmente eu estava curada depois da cirurgia. Mas o que Deus fez para mim foi muito maior do que só a cura de uma doença, do que só o livramento, que além de me curar, Deus livrou de uma doença que eu nem teria como saber que eu tinha e por acaso foi descoberta. Mas algo que Deus fez que para mim foi grandioso foi que eu sempre cantei desde pequena, mas eu sempre perdi a minha voz com muita facilidade. E sempre quando eu estava na igreja cantando, eu já terminava um culto completamente sem voz, por causa de edemas nas cordas vocais. E depois que eu fiz essa cirurgia, eu nunca mais perdi a minha voz. Eu passei a alcançar notas agudas que eu não alcançava antes. E eu creio que este foi um dos maiores milagres que Deus fez na minha vida. Eu creio que Ele transformou o mal em bem. Algo que era para ser ruim, Deus transformou numa bênção. E hoje eu posso cantar sem perder minha voz, eu posso cantar coisas que antes eu não conseguia. E isso para mim foi uma grande bênção. E eu quero falar para você que às vezes Deus faz milagres instantâneos e às vezes Deus usa milagres em processos. A minha vida, Ele fez processo. Ele me curou em um processo. Não só curando fisicamente, mas curando a minha voz e curando o meu interior. E o que eu quero profetizar sobre a sua vida, que você receba a cura, que você receba o toque de Deus, o toque do Espírito Santo, um bálsamo de cura sobre a sua vida. Se você precisa ser curado de enfermidade, se você precisa ser curado na sua alma, você receba isso em nome de Jesus. E se você precisa de um milagre, que Deus faça isso na sua vida, tanto instantaneamente como usando processos. Em nome de Jesus, que você seja abençoado com essa canção. Posso me alegrar em meio às lutas, Senhor, me fortalecer. Seguro estou em Ti, posso descansar. Maravilhoso és, vivo pra Te adorar. És o Deus que me cura, és o Deus que me salva.
posso me alegrar em meio às lutas, Senhor.